Como tá seu Insta aqui, João? Valendo? Fala galera, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Você que está aqui com a gente, já estava aguardando aí, esperando. A gente teve alguns ajustes aqui, mas deu tudo certo. Estamos iniciando essa live hoje, que a gente vai falar aí um pouquinho sobre um livro que mudou e foi um divisor de águas no meu ministério. Lançado pelo meu pastor João Vitor, que daqui a pouco ele vai estar aqui sentado aqui com a gente, vai falar um pouco sobre esse lançamento, vai falar também um pouco da palavra de Deus, aquilo que Deus deu para ele através da revelação e através desse livro, da história, das experiências que ele pôde viver para poder escrever. E esse livro, assim, de verdade, assim, foi um divisor de águas no meu ministério, na minha vida, que ele diz: ocupe o seu lugar no reino. Quantos de vocês ou quantos de nós, né, vivemos uma vida cristã, uma vida inteira buscando aquilo que, na verdade, nós nascemos para fazer, mas por algum motivo, por algum momento, por algum trauma, por algum problema ou alguma circunstância da vida, nós desistimos de fazer aquilo que nós realmente nascemos para fazer e para viver e passamos a fazer aquilo que Deus não sonhou para a gente, ou que não estava nos propósitos de Deus. Então, eu quero te convidar para essa live, que vai ter muito louvor, mas vai ter uma palavra incrível voltada para esse livro. Eu já indico para vocês. Depois ele vai falar um pouquinho mais como você faz para adquirir. Mas esse livro, de verdade, assim, foi um divisor de águas. Não é um custo, não é um gasto. É de fato um investimento no teu ministério. Então, pastor, líder, obreiro, você que é líder de louvor, você que exerce cargo ministerial, você que ainda não se encontrou, a live de hoje ela vai trazer uma clareza espiritual para a tua vida e eu tenho certeza que vai ser um divisor de águas, assim como foi para mim, e vai abençoar demais o teu ministério. Estamos aqui hoje com o pastor João Vitor, como eu disse, estou aqui com o Bruno Leardi, estou aqui também com o meu CEO atrás das câmeras, que é o Lucas, do lado dele está o Rafinha, da RF, né? RF Music. Está aqui hoje nos ajudando também. E eu tenho certeza que vai ser muito bom estar aqui esse momento com vocês, podendo fazer algumas canções, podendo compartilhar de algumas experiências e poder também ouvir um pouco mais sobre essa revelação que Deus trouxe através desse livro, que foi escrito pelo pastor. Então, logo mais, vocês vão poder tá ouvindo um pouquinho aí, tá bom? Sem mais delongas, eu quero agradecer a todo mundo que está aqui com a gente, quero agradecer a você que se disponibilizou aí do seu horário para poder estar nesse momento. Já fazia tempo que a gente não fazia live, o Lucas tinha dispensado as lives daqui do estúdio, brincadeira. A gente que não estava tendo mais tempo, né? As nossas agendas não estavam batendo, mas Deus preparou para que nós estivéssemos aqui hoje e vai ser um prazer poder partilhar desses momentos aqui, cantando algumas canções, adorando a Deus através de louvores e ouvindo logo após uma palavra que vai vir diretamente para o teu coração. Ela tem um destino. E o destino hoje é uma terra muito fértil chamada o teu coração. Vem! Vamos louvar então? Daqui a pouco a gente fala quem está com a gente aí conferindo, né, Lucas?
este que vem nos abraçando. Quem é este que vem nos constrangendo com o olhar? Ele é tão sábio, ensina em amor. Ele é tão manso, cuida dos corações. Quem é esse que vem nos abraçando? Quem é este que vem nos constrangendo com o olhar? Ele é tão sábio, ensina em amor. Ele é tão manso, cuida dos corações. Ele entrou em casa, ele está na mesa, ele nos observa, sabe que o esperamos. E no partir do pão, os nossos olhos se abrem e reconhecem. Os nossos corações queimam de amor, queimam de amor. Nós arrumamos a casa, perfumamos ela toda, nós preparamos a mesa, tomo lugar de honra. Nós arrumamos a casa, ela toda, nós preparamos a mesa, tome o lugar de honra, tome o lugar de honra. Ele entrou em casa, ele está na mesa, ele nos observa, sabe que o esperamos. E no partir do pão, os nossos olhos se abrem e reconhecemos quem tu és. Ao som da sua voz, os nossos corações queimam de amor. Nós arrumamos a casa, perfumamos ela toda, nós preparamos a mesa, tome o lugar de honra. Nós arrumamos a casa, perfumamos ela toda, nós preparamos a mesa, tome o lugar de honra. No partir do pão, os nossos olhos se abrem e reconhecemos quem tu és. Ao som da sua voz, os nossos corações queimam de amor, queimam de amor. Os nossos corações queimam de amor. Os nossos corações queimam de amor. Os nossos corações queimam de amor.
nossos corações queimam de amor por Ti, Deus. As minhas lamparinas estão acesas. Só estou esperando o barulho dos seus passos, direção à porta. É só bater que eu vou abrir pra você entrar. É só bater pra você entrar. Eu já coloquei as minhas vestes brancas, estou só te esperando. Brancas, estou só te esperando. Vem, vamos dançar. Maranata, oh, Maranata, tem fogo nos olhos. Imaginava que era lindo assim, que era lindo assim. Meu noivo esperado, eu abro a minha casa. Pode morar aqui, pode morar aqui. Pode morar nesse lugar, Deus. Esse lugar é o nosso coração e nela deve estar o centro da Tua vontade. Nele deve estar o centro da Tua vontade, Deus. Eu já coloquei as minhas vestes brancas, estou só te esperando. Vem, vamos dançar. Maranata, oh, Maranata, tem fogo nos olhos. Eu não imaginava que era lindo assim, que era lindo assim. Meu noivo esperado, eu abro a minha casa. Pode morar aqui, pode morar. Eu não
nós, Espírito Santo. Mora em nós, Santo Espírito de Deus. Uma coisa, diga. Deixa ficar neste lugar todos os dias da minha vida. Uma coisa vou pedir. Deixa eu ficar neste lugar todos os dias da minha vida. Uma coisa vou pedir. Deixa eu ficar neste lugar todos os dias da minha vida. Uma coisa vou pedir. Deixa eu ficar neste lugar todos os dias da minha vida. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. Não há outro lugar melhor. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. Não há outro lugar melhor. Seja muito bem-vindo você, muito bem-vinda. Você que acabou de entrar nessa live ou caiu por acaso aqui, uma boa noite de salvação para a tua vida. E eu quero desejar nesse momento que desde já Deus te abençoe e que Deus toque aí onde você estiver. Que aonde você estiver você possa sentir a porção de Deus, o Espírito Santo de Deus aí no teu coração, te movendo, te acalmando, te dando respostas e principalmente te dando direção. Se você estiver sem direção, se você estiver sem destino, se você estiver sem um caminho, a Bíblia fala que Jesus, ele é o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vem ao Pai se não for por Ele. Então, fica com a gente nessa noite, fica com a gente nesse momento de adoração, esse momento a qual nós estamos aqui agradecendo a Deus, agradecendo ao Senhor, por este momento, por nos dar essa oportunidade e também por nos deixar aqui compartilhar esses poucos minutos, né, essas poucas horas de adoração juntamente com você. Em nome de Jesus, eu quero abençoar a tua casa, quero abençoar a tua vida, quero abençoar a tua família. Como eu disse no começo, né, hoje a gente vai... fomos agraciados de ter daqui a pouco Pastor João Vitor, que está ali na bateria, e fazia muito tempo que a gente não fazia essa parceria, hein, pastor? Não é? O João Vitor, né? O pastor João Vitor, né? Eu fui líder dele quando ele tinha aproximadamente quantos anos? 8 anos? Hoje você está com quantos anos? 26, cara. 27 anos? Então fazem 19 anos. 19 anos atrás... Eu era líder dele, do Ministério de Louvor, E o João foi um menino, assim, que eu tinha, particularmente, eu tinha um carinho muito grande. Não só por ele, mas pela família, né? E foi um menino que eu peguei muito no pé, briguei muito, né, pastor? Para que pudesse estudar. Eu falava, estuda, meu! Tem que tirar os louvores, a gente tem que fazer o louvor, não era? Era assim, pastor? Teve um culto que você reuniu minha mãe e a mãe do Leandro, né? Que nós dois fazia, nós dois tocava. E nós era ruim demais. E aí o Ivo falou assim, ó, se não fizer aula, não vai tocar mais, tá de banco. E foi graças a Deus que o Ivo sempre foi esse cara que inspirou excelência. O Ivo, há mais de 17 anos atrás, ele tava falando de excelência. E hoje ele é um cara que carrega excelência, eu sou muito grato. Porque ele, isso respingou não só na música, né, mas em todas as áreas da minha vida de propósito no Senhor.
Eu sou muito grato. Que bênção, que bênção. Obrigado, meu pastor. Imagina. Eu fui uma voz, dentre outras tantas vozes, né? Assim como as minhas referências também foram suas, como o teu saudoso pai, a quem eu carrego um carinho muito grande, ao nosso pastor Moisés, né? A qual me inspirou para ser ministro de louvor e aprendi também a ser ministro de louvor, ouvindo e vendo ele ministrar muitas vezes. Então, eu acho que cada um tem uma particularidade, uma parte disso, né? A gente é usado, mas outras pessoas também foram para te dar um destino e para te colocar exatamente no lugar que você está hoje, né? Às vezes a gente passa por alguns momentos muito turbulentos, muito turbulosos, né? Que a gente não entende e na maioria das vezes a gente fica questionando a Deus, dizendo, Deus, por que eu estou passando por isso, né? Quando na verdade eu deveria simplesmente aceitar que aquilo era um momento de Deus e que mesmo assim nós estaríamos vivendo debaixo da vontade de Deus. Mas no momento de dor isso é difícil, né? No momento de angústia isso é difícil, no momento de provação isso é muito difícil. Mas cá estamos, vencendo em nome de Jesus todos os dias, né? Porque todos os dias é uma guerra, todos os dias é uma peleja. E a minha oração é que para que o Senhor nos livre, nos liberte de nós mesmos, nos liberte daquilo que não provém ao coração de Deus ou que não é aprovado pelo coração de Deus, para que nós venhamos realmente viver a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. E é isso, vamos dar uma olhada em quem está com a gente? Deixa eu abrir aqui o meu celular, porque hoje o monitor está longe. Tem bastante gente com a gente aí, ô Lucas? Tem, já tem uma galera aí. É mesmo? Tá melhor do que o outro horário? Ah, bastante, ó. Deixa eu ver aqui. Quem entrou? O Clévio. Cadê a live? O Clévio tava falando. Karime lá de Portugal. Um beijo, Karime, nossa amiga. O Lineker que tá aqui com a gente. Ed Godoy. Maria Lins. Gabi. Amo esse louvor, fazia tanto tempo que eu não ouvia. Até tinha esquecido dele, que bênção. A Raquel. A Raquel tá aqui, ó. Ela não ia perder, né? Gilberto Leandro. Que benção, ó. Mó galera aqui, todo mundo falando que tava com saudade, tá vendo, Lucas? Saudade das lives. Pastor Noel, meu pastor, um beijo, meu pastor. Deus abençoe muito. Muito bom, galera, muito bom, muito bom, ó. Eu vou te dar aí um minutinho agora pra você sair compartilhando, igual eu vou fazer agora aqui. Manda nos grupos, os grupos que você tem aí da sua igreja, manda pro grupo de amigos, manda pra uma pessoa que precisa ouvir uma palavra, um direcionamento da parte de Deus. Hoje, esse é o momento que você tem. Te dou um minuto para você fazer isso. Ó, tô mandando para todos os meus alunos aqui, para todo mundo que eu dou aula. Tô colocando já aqui no meu status. Sai postando aí. Ó, já tem gente falando aqui. Ó, quero fazer uma live com você, ó, pastora Mel, esposa do Thiago. Já vamos marcar então, pastora. Com certeza. Ó, o João Vitor já mandou aí. Ó, sai do Atos que eu tô esperando você tocar. Estão me mandando aqui. Ai, Deus, muito bom, gente. Compartilhou já aí com a geral? Se você já compartilhou, vamos voltar então pro nosso momento de louvor. Tem algum pedido aí? Ninguém pediu nada, né? Por enquanto não, né? Que bênção essa noite, não perco uma, Raquel falou. É verdade, Raquel é fiel, fidedigna a todas as lives, viu, Lucas? Ela merece uma postagem especial. Né, fã número um? Se falar isso, ela morre de vergonha. Já fala pra ela fazer o pedido dela aí pra você atender. Ó, já faz o seu pedido, Raquel, que você é prioridade aqui na live. Todo mundo tá de acordo, viu? Muito bom. Manda um salve aqui pros meus alunos do colégio. Walter Wens Flog. É isso? Tá mandado, então. É Walter Weisflog. É? Walter Weisflog? Walter? Bom, tá mandado aqui um abraço, uma paz do Senhor, uma noite de bênção pra todos vocês aí, alunos do Ed Godoy. Muito bom. Que bênção estar entre amigos.
Para nós também, é um privilégio. Eu sempre me sinto muito agraciado, né? Tem pessoas que falam, não tenho tantos amigos, eu tenho muitos, né? E eu sou grato por cada um deles, porque cada um deles viveu, ou está vivendo, ou irá viver um momento muito especial, e eu faço muita questão dos meus amigos. Quem me conhece sabe, eu faço muita questão de estar junto deles, de sempre que eu posso fazer esses momentos de louvor, né, esse momento de descontração, de risada, mas quando a gente também tem que chorar, a gente também se encontra para chorar junto, para sofrer junto, para dar as mãos, porque unidos, um problema compartilhado, ele é um problema resolvido. Então, eu louvo a Deus pelos meus amigos, tenho parte deles aqui hoje, tocando comigo, né? E eu sou muito feliz por isso, por ter os meus amigos sempre comigo, ou tocando, ou trabalhando, sempre fazendo alguma coisa. Quero deixar aqui a minha sincera gratidão a todos vocês que compartilham um pouco da minha vida, dos ambientes que eu trabalho, ou dos ambientes em que eu estou. Saiba que você é muito especial para mim. Amém? Vamos lá, então? Eu queria fazer uma canção aqui, que ela é muito a minha vida. Ela fala assim: Jesus, receba o melhor que eu posso dar, receba a minha mais sincera adoração, e que suba a ti o bom perfume. Eu, todas as vezes que eu entro na presença de Deus, como João Vitor disse, eu sempre prezo por entregar o melhor. E o melhor, ele não está ligado somente à qualidade do som, à qualidade dos músicos, não está ligado simplesmente à qualidade do cenário, ela está ligado à tua qualidade, né? Ao quanto você se dispôs para aquilo, ao quanto você se entregou para aquilo, ou quanto é a tua oferta, né? A Bíblia retrata e fala muito bem disso, que os fariseus, os republicanos, iam e entregavam grandes ofertas no momento de ofertar, né? Mas aquilo nada mais era do que para mostrar que eles eram poderosos, né? Para mostrar que eles podiam, enquanto veio uma mulher e entregou apenas uma única moedinha. Então Jesus, movido de íntima compaixão, mas também querendo agora ensinar os seus discípulos, disse: olha, tá vendo aquela mulher ali? Ela entregou apenas uma moeda, mas aquela oferta, ela foi a maior oferta entregue no dia de hoje. E os seus discípulos indagaram e disseram: mas ela entregou somente uma moeda, Jesus. E Jesus disse: sim. Só que tá vendo toda essa galera aqui que trouxe esse monte de coisa? Todos eles trouxeram aquilo que estava sobrando. Mas aquela mulher não. Aquela mulher, ela entregou tudo o que ela tinha. E tudo que ela tinha era uma moeda. O fato de nós entregarmos uma adoração ao Senhor não significa que nós estamos entregando ela de fato, verdadeiramente, em espírito e em verdade. Porque às vezes nós estamos cantando coisas da boca para fora. Às vezes nós estamos cantando letras e canções que nós nem imaginamos que um dia nós iremos viver. E no dia, às vezes, no dia mau, no dia da adversidade, nós lembramos disso. Nós lembramos que nós estamos vivendo coisas que talvez nós ministramos e nós cantamos um dia. Só que quando você canta para alguém, olhando para a vida daquele que está vivendo um momento difícil, é muito fácil você dizer e falar assim: pastor, tenha fé, Deus vai mudar a tua história. Agora, quando você está vivendo esse momento difícil, é difícil você dizer para você mesmo, na frente do espelho: tenha fé, Deus vai mudar a tua história. Entrega tudo o que você tem, porque às vezes, no momento de dor, tudo que você tem é só lágrimas. Mas Deus é um Deus que entende, decifra cada lágrima. Porque cada lágrima que desce dos nossos olhos é uma oração, é uma palavra que chega até o trono de Deus. E saiba que Ele responde todas as suas orações, mesmo quando a sua boca está fechada. Vamos adorar? Jesus, receba o melhor que eu posso dar, receba a mais intensa adoração, que suba a ti um bom perfume.
Jesus, receba o melhor que eu posso te dar. Receba mais intensa adoração, que suba a ti um bom perfume. Ao Deus que me deu tudo, te dou meu coração. Perfume mais caro, derramo aos seus pés. Seja adorado através de mim. Eu te entrego toda minha devoção, seja adorado, seja adorado através de mim. Eu te entrego Jesus, receba o melhor que eu posso dar, receba mais intensa adoração, que suba a ti um bom perfume. Receba mais intensa adoração, que suba a ti um bom perfume. Ao Deus que me deu tudo, te dou meu coração. O perfume mais caro derramo aos seus pés. Diga, seja adorado através de mim. Eu te entrego toda minha devoção. Seja adorado, seja adorado através de mim. Eu te entrego adoração.
ofereço a ti um bom perfume. Te entrego tudo que há em mim. Te entrego tudo que existe em mim. Te entrego tudo, meu amado. Receba tudo, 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 tudo. Te entrego tudo que há em mim. Te entrego tudo que existe em mim. Te entrego tudo, meu amado. Receba tudo. Jesus, Jesus, receba o melhor que eu posso te dar. Receba a mais intensa adoração. Que suba a ti um bom perfume. Cante comigo daí de casa. Jesus, receba o melhor que eu posso te dar. Receba mais intensa adoração. Que suba a ti um bom ainda que pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Te servirei porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Às vezes não consigo nem falar. Logo as lágrimas meus olhos vêm molhar. Como um sinal que tu estás neste lugar. Isso é tão verdade, Deus. Gemidos e palavras não podem explicar. Eu elevo, Pai, as minhas intercessões. Quando dobro os meus joelhos em meio às tribulações, Ele ouve o gemido do meu coração. A Jesus a ti confesso, não dá pra viver sem sentir a tua presença no meu ser. Sou eterno dependente, ser humano tão carente. Estou de novo aqui e quero teu poder. Pra te servir, Jesus, eu tenho que chorar. Te servirei porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Perdoa-me,
teus olhos vem molhar, como um sinal que tu estás neste lugar. Podem explicar, eu elevo, Pai, as minhas intercessões. Quando dobro os meus joelhos em meio às tribulações, Ele ouve o gemido do meu coração. A Jesus a Ti confesso, não dá pra viver sem sentir a Tua presença no meu ser. Sou eterno dependente, ser humano tão carente. Estou de novo aqui e quero Teu servir. Jesus, eu venho aqui chorar, te servirei porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Meus olhos vêm molhar, como um sinal que tu estás neste lugar. Ainda que pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar, te servirei porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Perdoa-me, porque às vezes não consigo nem falar. Logo as lágrimas, meus olhos vêm molhar, como um sinal que tu estás neste lugar, neste lugar. Glória a Deus. Essa é uma das canções da minha vida, viu, pastor? Forte demais essa letra, né? Ainda que eu precise chorar, e ainda que eu tenha que passar por momentos difíceis, ainda assim é melhor estar com Cristo. Porque se Cristo está no barco, tudo vai bem, né? Os discípulos se apavoraram quando Jesus estava fazendo a travessia e geograficamente nem era um mar, né? Na verdade era um grande lago, né? Isso, né? Sim. E o vento começa a soprar e bater e parecia que o barco ele ia a pique. E Jesus, onde estava Jesus nessa? Jesus estava dormindo. Jesus estava bem tranquilo. E os discípulos estavam apavorados, sabe por quê? Porque os discípulos ainda não haviam entendido que a solução, não só daquele problema, mas de todos os problemas, estava ali no barco dormindo. E o barco não iria naufragar.
o barco não iria tombar. Mas eles sentiram medo. E eu e você, a gente sente medo porque a gente é humano. Como homens, nós somos falhos. Mas Deus usa a minha boca para dizer para a tua vida nessa noite. A tua história, ela não está chegando ao fim. Ela está chegando a uma vírgula. Aonde Ele vai começar a escrever novos capítulos. E a Bíblia fala que são capítulos de paz e não de mal. Sabe para quê? Para te dar o fim que você espera. E o que você tem esperado em Deus? Eu tenho esperado que eu viva dias melhores. Então você vai viver. Porque a palavra de Deus fala que Ele não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Mas aqueles que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão aos lugares mais altos, correrão e não se fadigarão. Subirão às mais altas montanhas, voarão como águias. Sabe por quê? Porque a tua condição, ou a mudança da tua condição, ela não depende da tua força, ela não depende da tua boa vontade, ela depende única e exclusivamente de apenas uma palavra direcionada da parte de Deus para a tua vida. Eu sabia que ela ia vir essa. Nossa, ela colocou os meninos numa fogueira, hein? Será que dá? Vamos ver. Ela pediu, a Raquel pediu uma música. Vocês vão ver aí nos comentários. E essa música é minha. Essa música se chama Eu Sou o Teu Milagre, né? E ela fala, eu não posso te ver, mas eu ouço a tua voz. Eu sinto as batidas do teu coração. Eu sou a prova viva de que milagres ainda acontecem na nossa geração, viu, pastor? Porque a coisa mais difícil que nós vemos hoje é acontecer milagres. Mas sabe por quê? Porque a gente está esperando grandes eventos, grandes fenômenos. Mas o fato de nós estarmos vivos já é um milagre. O fato de você ser salvo já é um milagre. O fato de você ter o privilégio de talvez estar nessa live agora ouvindo a voz de Deus através das nossas vidas é um milagre. E quantos mais milagres o Senhor não realizou só no dia de hoje para nós? Quantos livramentos de acidente? Quantos livramentos de infarto? Quantas coisas o Senhor tem feito por nós? Então o que nos resta é só louvar a Ele e agradecer a Ele. Posso encontrar um amor tão forte assim, ao ponto de entregar sua vida pra morrer por mim. Sei que não posso te ver, nem mesmo posso te tocar, mas quando eu fecho os meus olhos, tento imaginar tua grandeza, tua doce voz a me chamar, correndo ao meu encontro pra me abraçar. Tua presença preencheu o vazio do meu coração. O teu milagre me alcançou na multidão. Não posso te ver, mas ouço a tua voz. Sinto as batidas do teu coração. Eu sou a prova viva que milagre ainda acontece nessa geração. Mesmo que o mundo tente me parar e as circunstâncias tentem me deter, o teu milagre sempre vou anunciar. Jesus, quem transformou o meu viver. Onde mais posso encontrar um amor tão forte assim, ao ponto de entregar
sua vida pra morrer por mim. Sei que não posso te ver, nem mesmo posso te tocar. Mas quando eu fecho os meus olhos, tento imaginar tua presença, tua doce voz a me chamar, correndo ao meu encontro pra me abraçar. Tua grandeza preencheu o vazio do meu coração. O teu milagre me alcançou na multidão. Não posso te ver, mas ouço a tua voz. Sinto as batidas do teu coração. Sou a prova viva que um milagre ainda acontece nessa geração. Mesmo que o mundo tente me parar e as circunstâncias tentem me deter, meu milagre sempre vou anunciar. Jesus, quem transformou o meu viver. Não posso te ver, mas ouço a tua voz. Sinto as batidas do teu coração. Sou a prova viva que milagre ainda acontece nessa geração. E mesmo que o mundo tente me parar e as circunstâncias tentem me deter, o teu milagre sempre vou anunciar. Jesus, quem transformou o meu viver. Jesus, quem transformou o meu viver. Jesus, quem transformou o meu viver. Tá aí, Raquel. Essa é uma canção que eu nunca mesmo cantei em nenhuma agenda, em nenhuma igreja. Quem conhece é só minha mulher, a Raquel. Acho que nem meus filhos conhecem, né? Às vezes até eu esqueço um pouco da letra. Mas tá aí, Raquel. Essa é uma das canções que a Raquel mais gosta. E se você quiser ouvir ela, a produção completa dela, é só ir lá no Spotify, no Deezer, no iTunes, no Rezo, no Amazon Music e digitar lá. É Ivo Guilherme, Eu Sou o Teu Milagre. Né? Junto dessa música você vai encontrar tantas outras canções. Que são minhas também, autorais, que o Senhor me deu. Eu tenho certeza que vai falar ao teu coração. Vamos lá de Lembra, Senhor. Quem que pediu? Deixa eu dar uma olhada aqui no chat. É a minha irmã. Yara é minha irmã. Deixa eu dar uma olhada. Deixa eu mandar um beijo pro meu cunhado. Que tá com dengue, cara. Cuidado, hein, galera. Flávio Daniel. Olha quem tá aqui, Lucas. Flávio Daniel, boa noite. A paz do Senhor, Ivão. Grande amigo, Deus abençoe todos. Canta um louvor aí. E seu caído Eli Soares. Boa pedida, mano. Muito bom. Vamos fazer. Me chama no feat. O Vini tá falando aqui, Lucas. A gente podia fazer uma live com ele também, né, mano? Vamos marcar. Vamos marcar, Vini. Vou te chamar aí. Assim que acabar essa live, a gente chama pra gente poder alinhar os pormenores e fazer uma live juntos, mano. Vai ser show. Vini, que também é um ministro de louvor. Tem canções lindíssimas escritas, tem um canal bem legal também, depois você pode conferir. Ele tá aqui, ó, é Vinícius Roberto. Tem várias canções, lança vários covers, e eu tenho certeza que Deus vai falar muito com você através dessas canções. Então, saindo dessa live, corre lá, mas não deixa de se inscrever também no nosso canal da LR Music, a melhor do Brasil, né? A melhor que temos, né, cara? E eu sou muito agraciado e privilegiado por fazer parte do casting de músicos, né? E ser um dos primeiros aqui também, né? A ser produzido aqui pela LR. Sou muito grato a Deus pela vida do Lucas, que além de ser meu amigo, meu irmão, é um grande parceiro que produz os nossos conteúdos aí. Tá sempre lançando os nossos trabalhos, os nossos conteúdos, fazendo... Precisamos atualizar. Eu preciso de fotos... Já vou declarar que preciso de fotos novas, preciso de clipe novo, preciso de música nova, preciso de um monte de coisa, galera. Então coloca aí numa hashtag aí, ó. Lucas, produz o Ivo. Vamos lá. Vamos fazer então Se Eu Cair? E depois a gente faz Lembra, Senhor?
Putz, nenhuma, cara. Nenhuma. Podíamos, né? Ela podia vir de Portugal, a Karim, pra poder fazer uma live com a gente. O que você acha, cara? Ou ela podia levar a gente pra Portugal pra fazer uma live com ela, né? É, as duas melhor duas ainda, são né? Boas. As duas são boas, né? Fica aí, Karim. Fica a dica, ó. Vamos lá, então. E se eu cair? Seus planos, mas confio. Não conheço teus caminhos, mas confio. Tua vontade é boa. Perfeita e agradável, e eu sou tão pequeno, ansioso e preocupado. E se eu cair, tua mão vai me levantar, a tua graça me alcançar, e o teu poder se aperfeiçoa na minha fraqueza. E se eu cair, a tua mão vai me levantar, a tua graça me alcançar, o teu poder se aperfeiçoa na minha fraqueza. Thank you.
são mais altos, são melhores, Deus. Quando não posso te ouvir, o meu clamor já não muda o teu silêncio. São nuvens que escondem o sol e tornam dias tão escuros quanto a noite. Então lembro que não podes me esquecer. Se o meu nome está gravado em suas mãos, mesmo que ainda eu não consiga ver, sei que se levantarás em meu favor. Lembra, Senhor, juraste o teu amor, e nada pode mudar o que sentes por mim, nem os meus pecados. Lembra, Senhor, e faz mais uma vez os teus sinais, e saberão que ainda és o mesmo Deus. Quando não posso te ouvir, meu clamor já não muda o teu silêncio. São nuvens que escondem o sol e tornam dias tão escuros quanto a noite. Que não podes me esquecer. Se o meu nome está gravado em suas mãos, mesmo que ainda eu não consiga ver, sei que se levantarás em meu favor. Pecados, lembra, Senhor, e faz mais uma vez os teus sinais, e saberão que ainda és o mesmo Deus que revelou a sua glória a Israel, e que por amor por mim, nem os meus pecados. Lembra, Senhor, e faz mais uma vez os teus sinais, e saberão que ainda és o mesmo Deus. E saberão que ainda és o mesmo Deus. Glória a Deus. Todos saberão que ainda és o mesmo Deus. Aleluia. Muito bom, cara. A galera tá pedindo mesmo com força, hein? Vamos fazer o seguinte. Vamos aproveitar que a galera tá toda engajada e a gente volta fazendo oferta agradável.
mas a gente ouve já uma palavra com o pastor. Ele vai falar do livro dele também. E a gente aproveita agora que a galera está todo mundo aí. Então não sai não. Não sai não, porque Deus tem muito mais ainda para falar ao teu coração, além das canções que foram cantadas. E em seguida a gente volta com louvor, cantando oferta agradável, pedido da Ana Júlia. Pode ser? Pode ser, meu pastor? Então, vamos receber aí o pastor João Vitor. Ele vai falar. Se quiser até me dar já aqui o livro dele. Aqui. Glória a Deus, valeu. Ó, galera, esse livro de verdade. Não é porque ele é meu amigo, meu irmão, meu pupilo. Eu chamava ele de meu pupilo. Meu menino prodígio. É, não é por isso, não. É, eu estou falando assim com experiência própria, tá? Esse livro, ele foi um divisor de águas na minha vida. É, ele vai falar um pouco a respeito do livro, não vou dar spoiler aqui, porque ele é o criador, foi Deus quem deu essa mensagem para ele. E essa mensagem, cara, tá inspirando muitas pessoas, e eu fui uma dessas pessoas que foi atingida e foi inspirada por ela. E eu mandei uma mensagem para ele, assim, com os olhos cheios de lágrimas, dizendo... Joãozinho, essa mensagem, esse livro, ele mudou minha vida, cara. Porque eu ouvi ele pregar na minha igreja, eu ouvi ele pregar numa agenda que nós estávamos na Lagoinha, e eu li o livro. E das três vezes que eu ouvi ele pregando, mais o livro que eu tive o privilégio de ler, comprei, adquiri e li, as três vezes mexeram muito comigo, a minha vida espiritual, mexeram muito com o meu chamado, com o meu ministério, para que eu, de fato, me encontre, cara, assim, em quem realmente eu sou no reino. Sim. Eu vivi uma experiência esses tempos atrás e ela complementa exatamente isso que a gente está falando. Só entregar, assim, para que você discorra um pouco mais. Eu vivi uma experiência esses tempos atrás. A gente faz, todo quarto sábado do mês, a gente faz um evento de rua, né? Com pessoas de rua, voltado para pessoas de ruas. E para a população em geral. A gente está, todo quarto sábado, a gente está ali no centro de Franco da Rocha, bem na frente da estação, onde a gente leva instrumentos, fazemos um momento de louvor e trazemos um momento de palavra bem rápido. E no último que a gente fez, cara, tava uma chuva e, assim, nada colaborou. Onde a prefeitura montou, porque eles que nos dão as estruturas para a gente, de som, e também a tenda, né, que a gente fica lá coberto, estava no meio da água, cara. Eles sempre colocam no mesmo lugar, mas dessa vez eles colocaram um lugar onde empoça a água. E aí, tudo estava dando errado, cara. Tipo, não tinha como montar, a gente teve que arrumar um jeito, mas enfim, conseguimos. Mas dentro de mim, assim, eu estava falando assim, ah não, tô cansado disso, misericórdia. Toda vez que a gente vai fazer um impedimento, uma ração, uma coisa, falar, quer saber? Ah, cansei, cara. Oh, não é que outros façam, ou que a gente faça a cada 3 meses, a cada 4 meses, a cada 5 meses, sei lá. Mas não vou fazer todo mês, porque todo mês a gente faz. E aí, beleza, já tava tudo montado, vamos dar início ao culto. Só que tava chovendo, cara. Sabe o que aconteceu? As pessoas começaram a parar lá. As pessoas ficaram lá. E ficaram até o final do culto, cara. Mas não ficaram assim, ah, mas eles estavam de guarda-chuva, estavam com capa de chuva. Muita gente se molhou para poder ouvir a voz de Deus. Sabe o que é isso? É uma resposta de Deus dizendo que não tem nada a ver com a gente, cara. Sim. Tem a ver com Ele. Sim. E eu fico emocionado até de falar isso, porque foi uma experiência muito ímpar, assim, para mim. Embora eu já tenha muita vivência de rua, muita vivência de casa de recuperação, essa foi uma experiência muito nova, porque eu estava condicionado às minhas condições. E não tem a ver com as minhas condições. Mas aí, para assim, ter muita clareza e certeza de que realmente era Deus falando dentro de mim, no meu coração, tipo, cara, só faz. Eu fui ministrar numa igreja à noite, em São Paulo, e eu me deparei com um pastor, que eu estava no meio da ministração, ele veio até mim e ele falou exatamente assim, cara. Ele falou assim, ó, Ivo, eu vejo Deus te colocando em lugares... onde muitas pessoas não conseguem acessar, mas você consegue. Só que esse lugar era muito escuro, cara. E ele era profundamente escuro. E você era a luz naquele lugar. Quando você chegava, você resplandecia aquele lugar. Então, Deus está mandando te dizer que não tem a ver com as tuas condições, porque Ele vai te dar as condições. Você só tem que fazer. O cara nunca me viu, cara. Meu Deus. Não tem como não ser Deus. Não tem como não ser tocado por isso, cara. Então, a partir daquele dia...
E depois que eu li o teu livro, eu acho que eu me encontrei no reino, sabe? Amém. Eu acho que eu encontrei o meu papel. Por isso que eu disse que ele foi tão marcante e foi uma experiência aí ímpar. E eu te convido a adquirir esse livro. Ele vai falar dos valores, aonde você encontra, como você faz para adquirir. Mas, cara, assim, ó, é um investimento para a tua vida. Isso vai mudar a forma que você enxerga o reino de Deus, enxerga o teu lugar no corpo, enxerga a igreja, a tua igreja local, a forma que você enxerga os teus amigos, os teus irmãos, a forma que você enxerga as pessoas que te cercam, e muito melhor, cara. Você vai ser usado como um canal de Deus para evangelizar vidas, e muitas vidas, sem talvez abrir a boca ou dar uma palavra, apenas com a sua atitude. Pastor, tá nas tuas mãos. Amém. E aí, pessoal, boa noite, galera. Que top estar aqui nesse lugar. Hoje eu trouxe esse livro pro CEO desse lugar aqui. Que show, cara. Eu trouxe esse livro aqui porque eu creio que Deus tem algo muito grande na vida dele, né? Não o conheço ainda. Ele falou que ele só lê se tiver figuras. Só se tiver ilustração? Só se tiver ilustração. É igual criança. Mas eu tô muito feliz, eu quero agradecer o Ivo, que é um grande amigo. Cara, tenho nem palavras. Quem diria que aquele menino que você mentoreou na música, hoje a gente ia estar falando de reino, ia crescer. Ia ser meu pastor. Meu Deus. Que a diferença de idade é muito grande, né? Quantos anos você tá, João? 27. Eu sou pelo menos 11 anos mais velho. Esse ano aqui vai fazer 12 anos que eu sou mais velho. Meu Deus. E eu quero agradecer o Ivo por ter abrido essa porta, como a gente tava falando. Tá bom aí o som? Tá. Boa. Como a gente tava falando, o Ivo foi pra igreja quando não tinha nenhum músico, né? Há 17 anos atrás, ali no Jardim União. E ele foi uma voz ali, não só na minha vida, mas no momento de necessidade que a igreja precisava. E ele foi um cara de divisor de águas, assim, de excelência na obra de Deus, no reino de Deus, há um tempo onde as pessoas, elas, de certa forma, faziam de forma relaxada, muitas vezes, a obra do Senhor, e ele foi um cara que trouxe esse alinhamento. Eu lembro de consagrações, né, que ele fazia, e além de ele nos levar a ter uma vida com Deus, de oração, todos os integrantes da banda, ele nos fazia ter excelência, ele nos puxava, nos esticava para isso. Então é um cara que até hoje, né, pelo menos há mais de 17 anos, está caminhando dentro desse lugar, levando uma palavra de Deus, e eu creio que é só o começo. Tenho certeza que Deus vai levar suas canções para muitos lugares. Amém. Não é da boca para fora, não, tenho certeza disso. Eu creio, eu sei que é sincero. Em nome de Jesus. E quero agradecer o pessoal que está aqui, a galera. E é isso aí, pessoal. Hoje eu trouxe uma palavra de Deus, vou falar um pouquinho do livro, e eu trouxe uma palavra específica. Deus me deu uma palavra sobre sonhos, né? E a pergunta é, qual que é o seu sonho? Qual que é o seu objetivo no reino de Deus ou na sua vida pessoal? E eu comecei a me lembrar de um personagem bíblico, o nome dele é José, tenho certeza que muitos conhecem ele. Que foi de escravo para governador. E eu também comecei a me lembrar de Martin Luther King, Dr. Luther King, que lutou contra a segregação racial. E um dos seus grandes discursos para mais de 250 mil pessoas, ele disse: eu tenho um sonho. E Deus é um Deus que gera em nós sonhos. Deus é um Deus que coloca em nós objetivos, que muitas vezes nós nem entendemos, muitas vezes, por causa da nossa limitação. Porque sempre que Deus entrega algo para alguém grande, geralmente é quando essa pessoa é pequena demais. Você vai ver Davi recebendo uma palavra que seria rei. Nós sabemos que isso, provavelmente ele tinha 15 anos de idade. Nós vamos ver que José, aos 17 anos, começa a sonhar que Deus o levantaria como um grande governador. E muitos de nós, nos é entregue sonhos de Deus, quando muitas vezes nós nem temos condição de gerir esses sonhos, né? De pagar esses sonhos, de acreditar nesses sonhos. Porque às vezes quando Deus fala que vai nos levantar uma posição, a um lugar de destaque, nós mesmos rimos da promessa do Senhor.
Talvez você, como Sara, quando Deus chega para você e fala, olha, você vai gerar algo. Você ri não porque você não acredita em Deus, mas porque você não acredita em si mesmo. Quando Sara riu, ela não estava desdenhando do poder do Senhor, porque até ali ela já tinha visto inúmeros sinais do Deus que tinha se apresentado a Abraão. Mas ela riu porque, por sua idade avançada, ela falou, isso para mim é impossível. Mas nessa noite, você que está nessa live, Deus me trouxe a esse lugar para dizer que o impossível é apenas uma informação para Deus. Ele pode fazer muito mais na sua vida. Deus me trouxe aqui para te dizer que os seus sonhos, os sonhos que o Senhor plantou no seu coração, eles não são coisas da sua cabeça. Você não imaginaria estar servindo pessoas da forma que o Senhor, dos dons que o Senhor te deu. Isso foi algo que o Senhor, os sonhos que o Senhor colocou no seu coração. E hoje eu gostaria de estar falando de José, primeiramente. E eu gostaria de perguntar, qual que é o seu sonho? O que você tem sonhado? Nós vivemos hoje um contexto de muita dificuldade, até aqui mesmo no Brasil. E uma das coisas que a dificuldade, os problemas da vida, ele tem a capacidade de fazer, é nos parar de fazer sonhar. Mas quando Jesus ele desce à terra, quando Jesus ele vem em carne e osso, ele começa a discursar o sermão da montanha. Ele diz assim, por que vocês correm atrás de roupa, de comida? Por que vocês estão ansiosos? Quantos estão aqui nessa live e têm tido crises de ansiedade? Hoje o Pai quer que você saiba que Ele cuida da sua vida, da sua casa, das suas roupas, da sua comida, até da ansiedade, para que você possa sonhar. Porque quem está ansioso, quem está preocupado com roupa, quem está preocupado com comida, quem está preocupado com contas, não consegue sonhar. E nós temos um Pai que patrocina os nossos sonhos, porque são os sonhos dEle. Se o Senhor colocou um sonho no seu coração, não é seu, é do Senhor. Hoje eu tive a incrível surpresa de chegar aqui e ter uma escritora cuja o livro dela se trata exatamente do que o meu se trata. Eu perdi o meu pai, logo à frente eu vou falar sobre isso. E eu escrevi esse livro para abençoar pessoas, e ela falando que perdeu o pai e o irmão dela. Então, nada é por acaso. Se você está aqui nessa live, se você está ouvindo essa palavra, é porque Deus quer dar um start na sua vida, nos sonhos que Ele colocou no seu coração. E eu gostaria de estar falando sobre José, sobre um dos homens que sonhou. E José, a palavra do Senhor vai dizer, lá em Gênesis 37, diz assim, do 3 ao 5, Jacó amava mais José do que a qualquer outro dos seus filhos, pois José havia nascido quando Jacó era idoso. Por isso, certo dia, Jacó encomendou um presente especial para José, uma linda túnica. Os irmãos de José, por sua vez, o odiavam, pois o pai deles o amava mais do que qualquer outros filhos. Não eram capazes de lhe dizer uma única palavra amigável. Certa noite, José teve um sonho. E quando contou aos seus irmãos, eles o odiaram mais ainda. Olha, essa passagem vai dizer que Jacó aqui, ele amava José de uma forma especial. Mas aqui eu quero transicionar para Deus. Deus ama todos de forma igual. Deus não me ama mais do que você que está assistindo. Deus não ama mais você que está assistindo do que eu que estou aqui. Deus ama todos os seus filhos iguais. Mas a diferença é que existem filhos que entendem no espírito e no coração o amor do Pai. E eles conseguem pôr para fora essa revelação do amor de Deus. E isso causa muita inveja, Ivo. Isso causa muito desconforto quando nós entendemos que nós temos um Pai que nos ama. Porque a primeira coisa que você começa a viver quando você entende que você tem um Pai que te ama, você para de se preocupar, você para de ter ansiedade, você para de se preocupar com coisas
que são da sua necessidade, mas o pai conhece as suas necessidades. E isso causa muito desconforto, porque as pessoas hoje estão extremamente ansiosas, desesperadas. Hoje, a maior doença do nosso século está se tornando a ansiedade, ela está ultrapassando até a depressão. E o Brasil é um dos líderes disso. Então, quando uma pessoa vê alguém que entendeu o amor do pai, o amor de Deus, o amor de Jesus, ela sente inveja, mas ela não sente inveja por causa da outra pessoa. Ela sente inveja porque ela não entendeu o amor do pai. O grande lance é que os outros irmãos eram amados por Jacó, mas eles não entendiam esse amor. E aí, como se não bastasse, o pai encomenda uma túnica colorida, que hoje poderia ser, Ivo, talvez um iPhone 15, não sei. E aquilo trouxe muita inveja. E o Senhor, ele estava falando comigo que a inveja, Ivo, não era por causa da túnica. A inveja era por causa que os irmãos não sabiam a sua própria identidade. Eu quero que você reflita, talvez você não tenha toda uma base bíblica, mas José, ele nem entrou para a história das tribos. Não existe tribo de José na história de Israel. Os seus filhos, o pai de Jacó tomou os filhos, Jacó tomou os filhos em sua morte como pai de tribos. Os filhos de José, Efraim e Manassés. José nem entrou para as tribos. E o Senhor, ele começou a falar comigo, se Judá soubesse que dele viria o Salvador, será que ele ia ter inveja de uma simples túnica? Se Levi soubesse que dele viria o maior profeta com sinais, que seria Moisés, ele seria uma tribo sacerdotal. Talvez o seu problema de inveja não é por causa do outro, é porque você não está focando no seu propósito. Porque o seu é tão grande ou até maior do que o do seu irmão que você está invejando. Porque quando você entender que o pai te ama, quando você entender que o pai tem um propósito na sua vida, acabou o problema de inveja. Porque inveja é um assunto chato de se falar. É um dos pecados que ninguém quer ter. Mas todo mundo algum dia já teve inveja, Ivo. Todo mundo algum dia viu alguém e falou, porque inveja vem às vezes disfarçado de crítica. Talvez você está ouvindo aí e falando, mas eu não tenho inveja. Quem sabe a sua crítica é um disfarce da inveja. Quando você está criticando outra pessoa, o que outra pessoa está fazendo, isso está revelando, na verdade, o seu coração e a sua falta de identidade. Porque se você está construindo, você não tem tempo para olhar o que o outro está fazendo, o que o outro está recebendo, porque você está construindo. José não tinha tempo para olhar e pensar, olha, o meu irmão Judá vai ser o pai, a tribo pai de Davi. Olha só, o meu irmão Judá, dele vai vir um homem mais sábio da terra que foi Salomão. E como se não se bastasse, o meu irmão Judá vai vir Jesus. No plano geracional, Judá era muito maior do que José, mas Judá se parou e ficou olhando para aquilo que Deus estava fazendo na vida de José, porque o plano de Deus na vida de José era para o presente. Ele foi levantado para preservar a vida dos seus irmãos. Então nessa noite, nessa live, eu quero declarar que o Senhor revele o amor dele para você. E não só isso, que ele revele o seu propósito, para que você pare de olhar com crítica, com inveja para as pessoas. Porque todo mundo quer ser o José, mas quem sabe nós não estamos sendo os Judás que lançam José no calabouço. Quem sabe nós não somos Levi, Simeão. E José, ele tinha um sonho extraordinário. E quando ele tem a revelação desse sonho, quando ele diz, eu tenho um sonho, os seus irmãos começam a ter inveja. A primeira coisa que vai acontecer quando Deus começar a revelar o seu destino profético, pessoas próximas vão começar a criticar. E não só criticar, elas vão começar a querer te a rasgar as suas túnicas, a túnica colorida que o pai te deu, que Jesus te deu. Todo mundo tem uma túnica, seja ela colorida, seja ela apenas de uma cor. A Bíblia vai dizer que Deus distribuiu dons, que o Espírito Santo distribuiu dons de acordo com a capacidade de cada um. Então, talvez você está aqui nessa live e você tem uma túnica. E as pessoas estão olhando para a tua túnica, mas não se prenda à sua túnica, porque o plano de Deus sobre a sua vida é que você sente um trono para governar.
O plano de Deus é levantar muitas pessoas que estão aqui nessa sala comigo e é levantar muitas pessoas que estão em casa assistindo. Deus vai levantar, mudar a história de muitas pessoas. E nós sabemos que José, ele começa a falar que ele tem um sonho. Então ele é enviado para uma cisterna. Tem até uma música da Ludmilla Feber que fala sobre isso. E eu quero dizer para você que está em casa, se talvez te lançaram na cisterna, no calabouço, não desista. Não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer na sua vida. E aquilo que você chama de dor é Deus expandindo o seu caráter e a sua estrutura interior. Porque José não podia sentar num trono um menino de 17 anos, porque se ele sentasse tão certo, ele iria ou matar ou mandar prender os seus irmãos. Porque pessoas imaturas não assumem trono, pessoas imaturas não se sentam para governar. E governar é servir outros. Governar não tem nada a ver com você se sentar numa cadeira e se sentir bom. Na verdade, isso é imperador. Os imperadores, eles conquistavam para se sentir melhores. Mas a natureza de um rei é servir. A natureza de uma rainha é servir outras pessoas. E o propósito que Deus tem na sua vida é para servir pessoas. E talvez hoje o processo esteja tão difícil que você esteja perdendo as suas forças, mas o Senhor, ele me traz aqui nessa noite, nessa live, para dizer para você, não desista. Não pare de crer, os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar, não pare de adorar. Então nós sabemos que José, ele é enviado como escravo pelos seus irmãos. Mas lá na frente, quando ele está, de certa forma, curado daquela traição, ele vai dizer para os seus mesmos irmãos, vocês intentaram mal para mim, mas Deus converteu em bênção, foi Deus que me enviou à frente. E a Bíblia vai dizer que quando José entra agora na casa de Potifar, a Bíblia diz claramente, o Senhor era com José. Não tem coisa melhor, talvez as pessoas te traíram, talvez quando você abriu a boca e disse, eu tenho um sonho, se for sonho de Deus, não se preocupe em falar para as pessoas. Porque às vezes a gente fala assim, eu não vou falar para ninguém para dar certo. Deixa eu falar algo. Você acha mesmo que o plano de Deus está condicionado a você expor o seu sonho? O plano e o propósito de um Deus Todo-Poderoso está condicionado a você mostrar o seu sonho? Não. Na verdade, às vezes você falar é o que vai acelerar o seu sonho, porque pessoas vão começar a conspirar contra você. E isso vai acelerar o seu sonho. Então quando José ele disse, eu tenho um sonho, ele perdeu todos que ele amava. Ele perdeu seu pai, Jacó, temporariamente, mas ele tinha a sensação que ele nunca mais iria ver Jacó. Ele já tinha perdido a sua mãe, Raquel, e agora os seus irmãos, que eram sim a sua família, ele perdeu. Mas a Bíblia diz que lá no Egito, na casa de Potifar, ele tinha uma companhia que nunca deixou de acompanhar ele, que era o Senhor. E eu quero dizer para você que está na sua casa aí, o Senhor está do seu lado. Talvez você está aí até assistindo sozinho, pensando nos seus sonhos. Talvez pessoas te traíram, amigos, viraram as costas. O Senhor está aí com você, o Senhor está ao seu lado. Então que você deixe Ele reavivar os sonhos e as promessas que Ele tem sobre a sua vida. E a Bíblia vai dizer que onde José passava, o Senhor estava com ele. Onde José pisava, o Senhor estava com ele. Mas preste atenção em algo, eu quero que você preste atenção em algo. Nunca se acomode a um lugar que parece que está bom. Porque se José ficasse preso, se ele lutasse com todas as forças, se você não conhece a história, José começa a trabalhar para Potifar e por causa de Deus estar com ele, ele começa a se desenvolver, a sua natureza de governador começa a sair para fora. E aí a mulher de Potifar olha para ele, um menino jovem, ele foi vendido com 17 anos, talvez 18. Então um menino jovem, saudável, trabalhador e abençoado, e ela começa a cobiçá-lo. Mas aquilo era um instrumento para Deus levar ao lugar onde José deveria estar. Mas se José talvez lutasse com todas as suas forças, olha, eu não quis tocar nessa mulher, eu não quis fazer isso, e ele quisesse ficar na casa de Potifar, ele nunca seria um governador. Talvez você está aqui hoje e você está numa estação muito boa, mas Deus vai te empurrar dessa estação, porque Ele tem algo melhor e maior para a sua vida, sabe? Talvez você está aqui hoje, você está matando gigante, você matou leão, matou urso,
Mas o que o Senhor tem para você é um trono. Não é só para você liderar batalhas, não. Como foi com Davi, existe um trono, um lugar para você se assentar. E José agora é enviado para a prisão. E lá a palavra do Senhor vai dizer claramente, o Senhor estava com José. E ali ele começa a prosperar, porque o seu propósito não está em lugares, está em você. Entenda isso. Não tem nada a ver com lugares. Na verdade, existe lugares que você precisa pisar, mas o propósito está em você. E José agora na prisão, ele está ali, e ele, como um grande governador, que já era, mesmo preso, ele serve outras pessoas. Ele dá a interpretação dos sonhos de pessoas. Talvez Deus vai te colocar em lugares onde não faz nenhum sentido, mas é para você servir pessoas, porque governar é servir, reinar é servir, não tem nada a ver com você. José já era um governador ali na prisão. E ele era tão bom mordomo, que até na prisão ele fazia network. Até na prisão ele fazia parceria. Ele falou assim, ele interpretou o sonho de dois servos de Faraó. E um deles foi enforcado, o outro foi promovido. Ele falou assim, olha, quando você sair daqui, lembre-se de mim, porque eu fui trazido para cá sem justa causa. Mas a Bíblia diz que quando o copeiro que serviu o vinho na mão de Faraó, quando ele sai de lá, ele se esqueceu de José. Quem sai de um lugar turbulento por causa de alguém, se esquece desse alguém. Era providência divina, porque Deus não queria devolver José para a casa de Potifar. Deus queria levar José para o trono. Era o propósito dele. Então, durante 2 anos, José está esquecido. Mas ao cheiro das águas, Faraó tem um sonho. E a sorte de José começa a mudar. E demora muito tempo, irmãos, irmãs, amigos e amigas que estão aqui, para Deus mudar a nossa sorte. Mas quando acontece o de repente de Deus, e existe uma aceleração que em 10 anos, em 20 anos, não acontece, mas em de repente, começa a acelerar o nosso propósito. Começa a acontecer. De repente, Deus muda a sorte de José. Assim como, de repente, ele mudou a sorte de Jó. Quando Jó começa a servir os seus amigos, orando por eles. Os mesmos amigos que tinham acusado. Jó foi um dos homens mais íntegros que pisou nessa terra. E quando ele começa a servir os seus amigos, orando por eles, a Bíblia vai dizer assim, Deus mudou a sorte de Jó e o prosperou ainda mais. Quando você entender que o seu propósito tem a ver com serviço, com servir outras pessoas, Deus vai começar a mudar a sua sorte. Deus vai começar a mudar coisas, Deus vai começar a mudar paradigmas. E aí José é chamado para a corte de Faraó. José é chamado. E ele é chamado para se barbear. E, olha, quando Deus mudar a sua sorte, até as suas roupas vão mudar. Isso é profético. Quando Deus mudar a sua sorte, até a sua condição financeira vai mudar por causa do seu propósito. Porque prosperidade não tem a ver com dinheiro, mas quando você ocupa o seu propósito no reino, tudo que você precisa para cumprir o seu propósito, o seu Pai te dá. Tudo que Jesus precisava, Ivo, tudo que Jesus precisava, o Pai dava para ele. Olha, tem uma multidão aqui, 5 mil pessoas para alimentar, Pai. Começou a nascer pão, começou a ser distribuído. Então, José agora, ele interpreta o sonho de Faraó. E Faraó fala assim, olha, aonde que a gente vai achar um homem com tamanha sabedoria, cujo Espírito de Deus está? E Faraó fala, olha, eu sou o Faraó, mas você vai governar toda a terra do Egito. E aqui eu encerro essa palavra, dizendo que o propósito de Deus na sua vida, na minha vida, não tem a ver com lugar ou posição. Porque hoje nós estamos em uma geração que todo mundo quer ser o número um. Todo mundo quer ser o primeiro. Todo mundo quer estar na frente, aparecer no jornal, no Instagram. Mas se você parar para pensar, José foi chamado para ser o número 2. José na casa de seu pai. Jacó agora é chamado Israel. Era o pai espiritual daqueles filhos. Mas Deus também falava com José através de sonhos. Então, José na autoridade espiritual era o segundo na casa de seu pai. Quando ele chega na casa de Potifar, ele se torna quem ele nasceu para ser, sendo o segundo. E ele sobressai
Porque não tem a ver com posição, ser o primeiro, ser o último, não. Tem a ver com você cumprir o seu propósito. Ele é tão protagonista em ser o segundo que ninguém lembra de Potifar, todo mundo lembra de José. Na prisão, existia um chefe da guarda. José não era o primeiro na prisão. Ele era o segundo, mas ninguém sabe o nome do chefe da prisão. Todo mundo lembra de José. Então não tem a ver com posição. No Egito, Faraó era o primeiro, mas todo mundo se lembra de José. Então não tem a ver com você ser o primeiro, o último, o terceiro, o quarto, porque hoje nós temos muito problema com submissão, nós temos muito problema em submeter uma missão de outra pessoa, mas se você for protagonista naquilo que Deus chamou para você ser, você vai se destacar de tal forma, você não vai querer o primeiro lugar, o terceiro, o quarto vai ser bom para você, o quinto, não importa. Isso serve para tantas coisas. De forma, na empresa, talvez você está em uma empresa, você é um sócio, você é alguém, sabe? Não se preocupe com posição, porque se você está dentro do seu propósito, não tem a ver com lugar. Talvez você está em uma igreja e você tem alguma posição lá, não tem a ver com lugar. Ah, mas eu queria ser o pastor que manda em tudo. Deixa eu falar algo, eu já plantei uma igreja. Quando você está na frente de uma obra, você não manda em tudo como as pessoas acham que é. Quando você está em uma empresa, você, né, é o presidente, o diretor, se você não faz o que quer, porque um rei não faz o que quer, uma rainha não faz o que quer, nós fazemos para servir as pessoas. Então não se preocupe com lugar nem posição. O lugar que Deus tem sobre a sua vida é grande, é incrível, é poderoso, e Deus hoje, nessa noite, está destravando na sua vida o seu propósito. Amém? Oi? Sim. E agora eu quero falar sobre o testemunho desse livro, não vou ser prolixo, mas eu ministro a palavra já tem uns 8, 7 anos, mais ou menos uns 9 anos que eu ministro a palavra. E um dia, em 2019, quando estava lançando aquele live action do filme do Rei Leão, um filme da Disney, né? E quando estava lançando esse live action, que era um dos filmes que eu mais gostava na infância, Deus me deu uma palavra, que foi o nome e o título desse livro, Ocupe o Seu Lugar no Reino. E eu comecei a pensar, de uma certa forma, como uma parábola do filme, porque no filme, né, para te contextualizar, o Simba é o herdeiro do trono e ali ele está sendo preparado para reinar. E ali muita inveja, muita conspiração, existe um outro leão... que é o tio do seu pai Mufasa, e mata o seu pai. E ali, dominado pela culpa, o Simba, ele foge do lugar onde ele deveria governar, e agora ele encontra dois amigos, né? Que deveriam ser enviados, talvez, pelo inimigo, que foi o Timão e o Pumba, um suricato e um javali. E o Simba, a vida inteira, cresceu com o fundamento em sua vida... que tudo estava conectado, tudo que ele fazia iria afetar a vida das outras pessoas. E agora ele encontra dois amigos e por causa da sua dor ele dá ouvido a esses amigos que lhe dá uma nova filosofia de vida que eles chamam de Hakuna Matata, que é uma vida sem problemas. Só que apareceu um macaco que deveria ser pastor e diz para ele, eu te conheço, eu sei quem é seu pai. E ele está vivo. E ali no filme ele olha para as águas. Olha, eu vou mostrar para você o seu pai, Simba, ele está vivo. E ali é uma simbologia de um espelho. Quando ele olha para o espelho, ele vê a imagem do pai dele. E o pai dele começa a falar com ele, olha, você tem um reino para governar, você precisa se levantar desse lugar de dor, porque pessoas estão sofrendo, porque você não está governando. E ele volta para assumir o seu lugar no reino. Então o filme é sobre isso. E eu peguei uma parábola e trouxe toda essa mensagem, né? Inclusive na igreja... Do Vinícius Roberto, que estava aqui que está conosco, não sei se está ainda na live conosco. Ele que me fez o convite. Obrigado, Vinícius, pela oportunidade. Lá na Fôlego de Vida. E lá eu ministrei essa mensagem. E eu já ministrava há uns 8 anos. E nunca na minha vida havia tanta autoridade nas palavras que eu estava ministrando naquela noite. Naquela época, meu pai estava vivo. E eu ainda não havia sido ordenado ao ministério pastoral. Só que Deus já havia falado que esse era o meu chamado, o meu propósito no reino. E aí eu ministrei aquela palavra, foi algo tremendo, algo poderoso. Foi um divisor de águas.
E eu falei, estranho que, né, a gente que ministra, que toca, a gente sabe quando tem uma parada diferente. Tem um negócio diferente aqui, Deus vai fazer alguma coisa. E ali eu falei, estranho. Passou 3 anos, assim que eu fui ordenado ao ministério pastoral, meu pai faleceu de Covid. E assim que meu pai faleceu de Covid, eu comecei a tentar segurar a barra, mas eu comecei a fugir do meu propósito, eu entrei em depressão. Meu único motivo de acordar todos os dias eram os meus filhos, porque eu não tinha mais esperança e nem prazer em viver. Porque meu pai, ele era uma figura parecida como o Mufasa era pro Simba. Eu olhava pra ele, o Ivo conheceu meu pai, e ele sabe que meu pai era um grande homem, uma pessoa que inspirava muito respeito, uma pessoa de valores. E meu pai acreditava muito no meu chamado, então assim que eu fui ordenado a pastor, quando ele morreu, aquilo tirou o meu chão, e eu fui quebrado em muitos pedaços. E eu mesmo comecei a me quebrar mais ainda, além do que Deus já estava quebrando. Fugindo do meu propósito. E aí, essa mesma igreja que um dia eu tive o privilégio de pregar lá, Fôlego de Vida. Nas quartas-feiras eles estavam precisando de batera, de baterista. E eles falavam assim, e eles falaram, olha, vem tocar aqui. A gente tá precisando de baterista, tal. Tá? Eu tava muito desanimado, fraco na fé, sabe? Não queria mais saber de Deus. Mas algo me empurrou para ir servir eles, de uma certa forma. E quando eu entrei naquele lugar novamente, depois de 3 anos, depois de viver tudo aquilo que eu havia pregado há 3 anos atrás, Deus falou comigo. Deus falou assim, filho, quando você pregou aquela mensagem, para as pessoas era simbólico, para você era literal. Você ia viver tudo aquilo que você tinha pregado. E quando você pregou aquela mensagem, eu abri uma timeline no tempo. Tinha que acontecer tudo o que aconteceu até agora. Mas nesse mesmo lugar que você ministrou essa mensagem, eu vou te devolver ao altar neste lugar. E ali servindo eles, a Bispa Elza, que foi uma voz de Deus na minha vida, Deus começou a me restaurar. Deus começou a me restaurar e um processo ainda muito longo. E naquele momento eu havia ajudado, né, como o Ivo falou aqui, de um grande amigo nosso, o pastor Moisés. Deus tinha me enviado para ajudar o pastor Moisés na plantação da igreja dele, Afirmados em Amor, uma igreja bíblica relevante e extraordinária nos dias de hoje. E ali eu descobri que eu tinha um talento para escrever. Eu comecei a escrever o ensino bíblico, comecei a produzir ensino bíblico. E já vivendo toda essa experiência, eu olhei e falei, eu vou escrever um livro sobre isso. Isso não é uma palavra só. E aí começou a aparecer no meu Instagram, editoras. Olha, transforme sua pregação em livro. Né? Até a editora do Dizascope, do Douglas Gonçalves, falou, olha, aparecia. Eu falei, eu vou entrar nesse negócio. Só que aí eu passei 6 meses sondando meu coração, falando, isso é por causa do meu ego? Será que isso é orgulho? De verdade, eu passei 6 meses provando meu coração, Senhor, por que que eu vou fazer isso? Porque afinal, eu nem sou um bom vendedor, então eu falei, Senhor, eu sou meio tímido, por mais que eu tô pregando aqui, tudo isso é graça de Deus. O Ivo me conhece, a minha mãe me chamava de o baterista mudo. É isso aí. Eu sou muito tímido. Então eu falei, eu nem sei como chegar nas pessoas e falar, olha, compra o meu livro. Mas Deus começou a falar, não filho, é eu que estou nesse negócio. E aí eu comecei a escrever. E quando eu escrevi a introdução, eu mandei para amigos, as pessoas falaram, uau, cara, isso vai abençoar a vida de pessoas. E eu mesmo comecei a acreditar naquele sonho, falei, realmente, vai ajudar. E aí comecei a escrever, comecei a procurar a editora, né? E esse ano, para a glória de Deus, e nós fechamos com a editora Viseu, né? uma editora grande, com uma relevância, que patrocinou, que abençoou esse meu sonho. E esse ano nós fizemos o lançamento. E essa é a história desse livro. E nós lançamos esse livro, né? Fizemos o lançamento agora em março, na minha igreja local, que é a União Ministerial, lá no Parque Paulista. Fizemos o lançamento, a noite de autógrafos. E nós também lançamos a conferência Ocupe Seu Lugar no Reino. Se talvez você está aqui nessa live, você está assistindo depois de um tempo, você é pastor, nós estamos levando a conferência, que nós levamos a adoração, a dança, se sua igreja gosta de dança ou não, e a palavra e os livros. Então você pode entrar no meu Instagram, @johnjohn, né? Vitor 20_.
E você pode me enviar mensagem no direct e nós podemos marcar. Nós temos agenda aberta para setembro, outubro e novembro. Né? Eu nunca trabalhei de forma itinerante, mas essa mensagem, Ivo, Deus começou a mostrar que ele estava tão no negócio que ele começou a abrir, escancarar as portas. Gente que eu nem conhecia, nem tinha network. Sim. E aí nós temos a conferência, né? Porque o livro é todo um projeto. Eu vou falar onde você pode adquirir ele. E quando eu segurei esse livro, quando eu peguei agora em janeiro, né, a editora me enviou 20 exemplares, cortesia. Quando eu peguei ele pela primeira vez, é algo incrível, né? Eu tenho dois filhos e todos os escritores, eles falam que é parecido como você ter um filho. E quando eu segurei esse filho na mão, o Senhor ele falou para mim, olha, agora me dá. Me dá esse perfume de grande valor. E eu falei, Senhor, como? E eu comecei a chorar, o Senhor fala, pega parte daquilo que será o seu lucro e investe em cesta básica para famílias vulneráveis em Franco da Rocha. Então, a partir disso, nasceu o Missão Ocupe. E hoje nós já entregamos 4 cestas básicas com o valor que foi arrecadado dos livros, que será, esse ano eu tenho a meta de alcançar 50 famílias. Então, se você está aqui nessa live, me procura no Instagram, se você conhece uma família em estado de vulnerabilidade, você pode estar contribuindo com essa obra, não só comprando livros, se você quiser doar também para essa obra, me procure no Instagram. E nós temos o Missão Ocupe também, que nasceu com o livro. E um projeto que eu quero anunciar aqui, que é um projeto que está de forma embrionária, que é um Instituto Ocupe, que será uma plataforma de ensino bíblico com os fundamentos e a sabedoria do reino. Então, nós já estamos correndo atrás de um grande auditório para fazer um grande seminário. E eu gostaria de pedir que você nos acompanhasse nas redes sociais, porque vai ser um grande divisor de águas. O Instituto Ocupe será uma plataforma de ensino bíblico, de ensino de sabedoria dos princípios do reino e também de libertação, de cura interior. Porque para ocupar o seu lugar no reino, você precisa estar curado. E para comprar o livro, além de você poder estar levando a minha conferência para sua igreja, para o seu evento, para o seu espaço, nós não fazemos só igreja. Agora, dia 10 de maio, nós vamos realizar a segunda noite de autógrafos na Casa da Cultura de Franco da Rocha. E vai ser um evento incrível também. Te convido, você que está nessa live, vai ser incrível e eu quero ter você lá. Então, além de levar a conferência, você está adquirindo direto comigo os livros, você pode entrar no link, né, da bio do meu Instagram. Lá na Americanas tem várias plataformas, mas lá está de forma mais acessível e você pode estar adquirindo por lá, né? Ou você pode levar a conferência para sua igreja, para o seu espaço, e tenho certeza que essa mensagem, esse livro, que não é sobre mim, aqui, por incrível que pareça, eu contei o meu testemunho, mas o meu testemunho, né, o livro, o Ivo sabe, ele é o último capítulo, porque o importante não é a minha experiência. Ela serve para apontar para um princípio do reino. Então, eu passo vários capítulos falando dos princípios, porque quando Deus te dá uma experiência, Ele quer que você persiga essa experiência até que ela se torne uma revelação. Quando essa revelação, você se torna revelação, você pode compartilhar com outras pessoas. E é sobre isso. Eu creio que é isso. Eu quero, mais uma vez, agradecer a esse estúdio, agradecer, né, novamente ao CEO desse estúdio que cedeu esse espaço, porque ele está servindo ao meu propósito, ele serve o propósito de cantores, ele serve o propósito de vidas que vêm aqui entregar o que o Senhor entregou para eles. E quando você serve, existe uma cadeira de trono, um trono preparado para você. Então, aqui eu quero declarar profeticamente que esse lugar, esse estúdio, ele vai se tornar 7 mil vezes maior do que ele está. Porque o que Deus fez nesse lugar é único. É o que o Lucas carrega. É a túnica que o Senhor deu para ele. E eu tenho certeza que essa túnica tem abençoado muitas vidas. Então eu quero agradecer por ele ter aberto esse espaço. Eu trouxe esse livro aqui para ele, né, para abençoar o ministério dele, para abençoar a vida dele, para que ele possa ler e ele possa ser alavancado cada vez mais. Não sei quais são os sonhos dele, mas nessa noite eu quero declarar pelo poder do Espírito Santo que estão sendo acelerados todos os processos dele, a vida dele em nome de Jesus. Quero agradecer novamente o Ivo, né, que é um grande amigo. Novamente quero agradecer ele que fez essa ponte, que tem me abençoado. Nós estamos se encontrando nas agendas aí direto. Graças a Deus.
E eu tenho certeza também, Ivo, que Deus vai te levar a lugares altos. Tenho certeza disso. Tenho certeza que existem palavras, né? E uma coisa que o Senhor ele falava comigo, Ivo, que tentaram rasgar muitas túnicas que o Senhor foi te dando. Túnicas que você recebeu e as pessoas olhavam e falavam: cara, esse cara é arrogante, esse cara é presunçoso, mas eu aqui, eu cresci, eu ouvi esse cara e eu posso dizer que eu não conheço um cara tão humilde, com tanto talento como o Ivo. E eu tenho certeza que tantas pessoas tentaram rasgar a sua túnica, mas existe um trono, cara. Não é a túnica, é um trono, é um lugar que o Senhor vai te levar a acessar. Existe muito mais, pode ter certeza disso. Se tentaram parar, se tentaram atrasar, eles te aceleraram. Eles não sabiam, mas eles te aceleraram. E o que o Senhor está entregando, eu vejo o Senhor entregando chaves. Noite passada eu estava orando e eu vi o Senhor entregando chaves. E eu quero te entregar no mundo espiritual essas chaves nessa noite, em nome de Jesus. Receba chaves para abrir portas que talvez você está achando difícil, mas elas não vão ser abertas, elas vão ser escancaradas, em nome de Jesus. E eu quero agradecer cada um aqui, o meu amigo Linick, que está aqui, né, um companheiro, né, é um grande amigo que o Senhor me deu. Eu quero agradecer ele por ter me acompanhado, e agradeço todos que estão aqui, a esposa do Ivo, essa grande escritora, né, que está aqui com a gente, que compartilhou da mesma mensagem, né, pudesse ir lá jogar o Instagram dela aqui também pra ela... Não? Então tá bom, então. Fechou. Mas... Ô, Lucas, a gente podia colocar o link da bio dele depois aí no... Já tá no YouTube? Então, galera, ó. Fechou. Finalizando essa live, é só você clicar no link e ser direcionado pra compra desse livro, que vai ser, de fato, um divisor de águas. Tem pastor? Se tiver pastores aqui, se tiver obreiros aqui, cara... Investe no ministério da tua igreja. Dá pelo menos para umas 5 pessoas do teu ministério esse livro. Ele vai ser, de verdade, um divisor de águas. Um divisor de águas do teu ministério, da tua vida. Pode ter certeza. Foi para mim. Aqui está uma pessoa que eu admiro muito. Sempre admirei muito. Admirei muito o pai dele. O pai dele, de fato, era alguém que comprava a ideia do ministério. Você não faz ideia do quanto. O pai dele... Quando ele ouviu a minha primeira música, e eu falei, essa música aqui é uma música que eu estou pretendendo lançar. Ele moveu céus e terra, mundo e fundo, ele foi atrás de gente, coisa que eu nem tinha feito. Ele já tinha feito, marcou reunião, a gente foi, levou a gente. Ele falou, cara, essa música é incrível, ela tem que estar tocando em tudo que é lugar. Essa música é a música carro-chefe. Ele ficou impressionadíssimo. Então, se existe alguém que eu conheci, que de fato investia em ministérios, esse alguém se chamava Adilson, que é o pai do meu pastor João Vitor, que eu não vou dizer infelizmente, felizmente ele foi para a glória, porque Ele foi no seu melhor momento. Eu nunca vi o Adilson tão feliz fazendo algo que ele gostava tanto, que era a obra de Deus. Verdade. E mesmo sentindo a partida, pelo fato de nós estarmos ligados em sentimentos, eu falo isso assim com alegria, feliz por saber que o Senhor o recolheu no melhor momento do ministério dele. E ele deixou um grande legado, vocês não fazem ideia. Esse cara é incrível. E tudo aquilo que eu pude viver e acompanhar de perto ainda é muito pequeno, porque eu tenho certeza que Deus vai fazer infinitamente mais através não só dessa mensagem, mas de muitas outras que vão vir, de experiências que você já viveu ou vai viver e vão se tornar grandes livros que vão ajudar muitas pessoas. Amém. Eu quero só anunciar aqui também. Eu gosto de dar spoiler, mas eu comecei a escrever meu novo livro, né? E show. Sei que não vai postar nem nada, vai demorar, mas vai ser algo incrível. Eu quero anunciar aqui porque Deus me deu uma mensagem, Deus me deu uma palavra, que é os fariseus da graça. E eu comecei a pensar como hoje ainda existem fariseus que deturpam a mensagem do evangelho com tradições. Então continue me acompanhando, porque tem muita coisa que Deus ainda vai abençoar a sua vida através da escrita e da leitura, e é isso. Já temos uma outra live marcada, então, galera. Daqui uns 2 anos, tamo junto. Já temos outra live aí. Que legal, que legal. Meu amigo, mais uma vez, que Deus te abençoe. Obrigado por me permitir esse momento, viu? Amém, eu que agradeço. É um momento incrível, assim, eu sou suspeito de falar, porque eu já falei, né? Eu cresci com esse menino, né? Ou ele cresceu comigo, né? E compartilhar um momento como esse, assim, é muito significativo, cara, assim, ao mesmo tempo que eu deixei um legado na sua vida, você deixa na minha
através de uma experiência que você quis transmitir, né? E eu agradeço e louvo a Deus, porque não é fácil, porque você abriu a tua vida para que o mundo pudesse partilhar de uma história dessa, que não foi um momento legal, né? Sim. Embora no livro agora, resumidamente, a história ela pinte muito bonita, porque, poxa, olha hoje o que Deus tem feito, né? Mas para quem acompanhou e viu o processo de perto, sabe o quão doloroso foi. Então, você abrir a sua vida e abrir a sua intimidade para poder revelar de fato quem foi o João Vitor antes de ser o pastor João Vitor hoje, você tem que tá num nível assim, cara, muito alto de maturidade. Porque a gente só é o que a gente, na verdade, gostaria que as pessoas enxergassem da gente. Mas quando você abre e se expõe de fato para você mostrar quem realmente eu fui, olha os meus erros. Olha as coisas que eu cometi pelo fato de eu estar amargurado, triste, pelo fato de eu estar frustrado, pelo fato de eu não acreditar mais em Deus. Olha quantas coisas eu fiz. Então, quando você revela isso, você tem que estar num grau de maturidade muito grande para revelar e expor a tua vida e também estar sujeito a opiniões alheias, que nem sempre vão ser agradáveis. Eu vou falar a verdade. Quando eu lancei, eu falei, meu Deus, o que, que eu fiz? Eu imagino. O pessoal vai saber das cagadas, meu Deus. Poxa, e agora? Aquela história de bom menino morreu. Não, já né? era. É nada, mas assim, todo mundo tem um momento de é que é mais turbulento na vida, né, cara? E eu acho que quando você compartilha isso, você atinge outras pessoas que também ou viveram, ou já viveram, ou viveram, né, ou vão viver, né, ou estão vivendo, para que eles também tomem rumos, direções e destinos, né? O que a gente mais encontra hoje são pessoas alienadas que estão fora dos seus propósitos pelo fato de terem sido guiadas por destinos que não eram para ser o deles. Verdade. Por propósitos que não eram para ser o deles. Então, quando a gente encontra uma verdade reveladora, assim, que aponta um destino, e não precisa ser de fato meu ou seu, mas o destino que ela realmente precisa viver em Deus, isso é muito relevante. Sim. Então, parabéns. Obrigado, mano. Parabéns, de verdade. Obrigado. Vamos lá, galera. Nós estamos chegando ao fim dessa live, mas eu não queria deixar de fazer dois louvores. Amém. O da Ana Júlia, que ela pediu, mas antes, o que o pastor me pediu, porque ele falou, cara, eu quero que você faça a canção tal. E eu falei, com muito prazer, né? A gente vai atender, iremos fazer aí. Então, nós vamos cantar Sonhos de Deus. E pra gente encerrar, a gente faz Oferta Agradável, que é uma canção que eu amo demais também. Pode ser? Pode ser, Bruno? Bruno é o nosso maestro aqui hoje, cara. Tá. Se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova e ferido, perdeu a visão. Se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova e ferido, perdeu a visão. Não desista, não pare. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar, não pare de adorar. Levanta seus olhos e vê, Deus está restaurando os teus sonhos e a tua vida. Recebe a cura, recebe a unção de ousadia, unção.
unção de conquista, unção de multiplicação. Recebe a cura, recebe a unção. Unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Matar os teus sonhos, sufocando o teu coração. Se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão. Se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração. Se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão. Não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar. Não pare de adorar. Levanta seus olhos e vê. Sonho e a tua visão. Recebe a cura, recebe a unção. Unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Recebe a cura, recebe a unção. Unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Glória a Deus, glória a Deus. Que palavra direcionada. Se você ainda não encontrou o teu propósito, querido, agora só falta você ler esse livro, porque depois dessa palavra, eu tenho certeza que Deus te direcionou e Ele te incomodou aí onde você está, para que você viva de fato o teu propósito, aquilo a qual você realmente foi criado para fazer, e não aquilo que te disseram que você deveria fazer, que é bem diferente. Eu quero agradecer a todo mundo aqui que esteve nessa live hoje com a gente, quero agradecer especialmente a LR Music, ao nosso CEO Lucas, ao pastor João Vitor, que pôde compartilhar e nos permitir compartilhar essa experiência incrível com ele, e agora fazer parte da vida dele, porque quando você ler o livro você vai saber, você vai se identificar com muitos momentos turbulentos, né, e truculentos da vida, a qual você vive experiências que talvez você não estava esperando viver, mas Deus, ele nos leva a isso para que a gente viva coisas ainda maiores. Para de olhar pro reinado do outro, para de olhar para aquilo que Deus entregou para o outro e começa a viver aquilo que Deus entregou para você, porque quando você começar a viver aquilo que Deus entregou nas tuas mãos, aquilo que o Senhor te escolheu para que você realmente faça, você entender realmente o teu propósito, que parte do corpo você pertence, você vai viver uma vida com propósitos e é completamente diferente da vida que você tem escolhido viver talvez até hoje. Quero agradecer aqui ao Leandro, que está aqui hoje como nosso maestro, como nosso tecladista, agradecer muito a todos vocês que ficaram aqui. Ó, Leandro, ó. Ó o Bruno, eu tô falando Leandro Learte do do Arte Popular. Quem manda ele ter um sobrenome igual, cara? É, eu também acho, viu, cara? Quero agradecer muito ao Bruno. O Bruno é um cara muito querido, né, cara? E que tá sempre muito disponível pra gente, assim como o Clévio, como o Thiago. Quero mandar um beijo pra todos os meninos que tá sempre comigo, né? Sempre com a gente, né? Porque eu tô, aí o outro também tá, e o outro também tá, então, toda vez, na maioria das vezes, estamos todos juntos, né? Às vezes nós estamos com dois, três tecladistas no mesmo lugar, dois baixistas no mesmo lugar, e tá tudo certo, porque a melhor coisa do mundo é ter amigos, né? Se você tem amigos, a Bíblia fala que você tem um tesouro muito grande, e eu sou um cara riquíssimo, porque eu tenho muitos amigos, boa parte deles estão aqui hoje comigo compartilhando esse momento. Quero agradecer você que ficou até agora com a gente, e
dizer que em breve nós teremos mais novidades aí, aqui no canal da LR, lá no meu canal, se você não conhece, não nos segue, Ivo Guilherme Oficial em qualquer rede social. No Instagram, no Facebook, voltei no Facebook porque tinham hackeado meu Facebook, voltamos para o Facebook, então, no Instagram, no Facebook, no YouTube, onde nós temos muitos clipes, muitos trabalhos que já foram gravados, todos eles produzidos aqui pela LR, né? A produtora que mais abençoa cristãos aí. E se você tem o desejo também de fazer o seu trabalho, de fazer o seu clipe, de fazer aí aquilo que o Senhor te escolheu para fazer, nos procure. Porque nós daqui da região temos, eu acredito que realizado quase todos os trabalhos daqui da galera. E não é só simplesmente pelo montante, mas principalmente pela qualidade de entrega. O Lucas, suspeito de falar, mas é uma pessoa que preza muito pela qualidade. Preza muito por desafios, por fazer coisas novas. Tanto que ele já fez a gente carregar um piano numa pedreira só para ter um clipe, só para ter a cena. E o Bruno tava, né? Não foi? Não foi, Bruno? Carregamos um piano atravessando uma pedreira. Porque a gente queria aquela cena. E ele falou, cara, isso vai ficar muito legal. A gente vai fazer. Então, a gente só compra a ideia. Ele é o nosso CEO, ele é o patrão. Ele fala, cara, esse é o destino. A gente só segue com ele. Então, quer fazer o teu trabalho? Quer gravar o teu clipe? Quer fazer o teu trabalho, expandir, abençoar mais pessoas? Procura a gente, chama ele aí no canal da LR. Manda um comentário aí. Eu tenho certeza que ele vai te ouvir, te atender. Porque além de ser um cara... Ser um cara de alta qualidade naquilo que ele desempenha. É um cara dos mais humildes que eu conheço, além de ser muito talentoso. Tá bom? Vamos encerrar, então, com oferta agradável, que foi o pedido da Ana Júlia. E eu quero agradecer também ao Rafa, que está aqui com a gente, né, cara? Aqui nos bastidores. Rafa, da RF Music. Pôde abençoar a gente aqui nos bastidores. Entregando também o melhor dele aqui junto no monitoramento aqui com o Lucas. Então, eu quero agradecer também você, viu, Rafinha? Tá aqui com a gente, viu? Glória a Deus. A minha esposa. Amém, eu acredito, cara. Obrigado, viu? A minha esposa, o Lineker, Giovana, que nos acompanha aqui também. Muito obrigado a todos vocês que ficaram aqui com a gente. E, cara, terminando essa live, ó, duas coisas que você vai fazer. Corre e compra o livro do pastor, que é um livro incrível. Se inscreve nesse canal. E compartilha essa live com alguém que você acha que precisa de direcionamento. Manda para ela. Manda para ele. Eu tenho certeza que Deus vai falar muito ao coração dele. Amém? Vou fazer em mim maior? Você conhece, né, Bruno? Você é velho de igreja, né, cara? Tua palavra escondi. Manja? Escondi, guardada no meu coração, pra eu não pecar contra ti, Senhor. A tua palavra escondi, minhas vestes no sangue lavei, e das tuas águas bebi. A ser uma oferta agradável a ti, minha vida a ti consagrei. Meus dons e talentos são pra te servir, meus dons preciosos são teus. Não vejo razão da minha vida sem ti, tu és meu Senhor. Assim como fogo refina o ouro, vem tua obra em mim completar, até que o mundo possa ver tua glória em meu rosto brilhar. Tua palavra escondi, guardada no meu coração, pra ser uma oferta agradável a ti, minha vida a ti consagrei.
consagrei. Meus dons e talentos são pra te servir. Meus dons preciosos são teus. Não vejo razão pra minha vida sem ti. Tu és meu Senhor e meu Deus. Assim como fogo e talentos são pra te servir. Meus dons preciosos são teus. Não vejo razão da minha vida sem ti. Tu és meu Senhor e meu Deus. Assim como fogo refina ouro, vem tua obra em mim completar. Até que o mundo possa ver tua glória em meu rosto brilhar. Até que o mundo possa ver tua glória em meu rosto brilhar. Até que o mundo possa ver tua glória em que Deus abençoe a tua vida, que Deus abençoe a tua casa, que Deus abençoe tudo aquilo que você colocar nas tuas mãos, que você tenha uma ótima noite de sábado e um domingo abençoadíssimo por Deus. Lembre sempre que o Senhor está procurando o teu coração e batendo a porta dele. Se você abrir, ele vai entrar e vai fazer uma morada eterna e vai cumprir de fato os propósitos que ele escreveu para a tua vida. Que Deus te abençoe, fiquem com Deus, uma ótima noite e até mais.